Menina, abra essa roda que o coco vai começar. De volta com o Galpão Nativo, para a gente ouvir mais uma música do Cancioneiro. Essa música é uma letra minha. Cachoeira, não gravei essa música, vai estar no próximo disco e DVD, né? E o Toco Reis tem uma participação grande nessa música, cantando comigo, Minha Procedência. Minha gente, com licença, gente minha, vou dizer da onde venho, já que tu não adivinha. Venho do chão colorado, terra da boa farinha, berço do trigo e da soja de um povo de serventia, querência do seu Crescêncio e da dona Dora Maria. Irrigaram esta planta com muita sabedoria, me ensinando bons princípios e a hora que principia. Falei algo da minha terra, mas seu nome não falei. Quando falo me emociono e outra vez me emocionei. Giro a com Getê Getúlio, não foi porque comparei, mas foi um dos presidentes que o Brasil orgulho tem. Meu nome, pra quem não sabe, no resumo explicarei. Juscelino Kubitschek, pro meu pai sempre foi rei. Imagine o meu batismo, qual o nome que ganhei. Esse aí é o segredo, então. Esse que tu queria contar antes, né? E o meu velho era fã do Juscelino Kubitschek. Então é, por isso que o teu nome é Juscelino. Saiu, não deu outra, deu Juscelino. Já sabe minha procedência e por quem fui doutrinado. É uma herança giroaense do garrão do meu estado. É a fonte de inspiração que mais me deixa inspirado. Quando menciono o seu nome, meu verso é valorizado. Giroá do Passo da Pedra faz parte do meu legado. Trago tintim por tintim dentro do peito guardado. Todas as façanhas e amor em que amei e fui amado. Thank you.
E assim, com tanto tempo de carreira, cancioneiro, a gente faz essa pergunta para quase todos que vêm aqui. É, uma história engraçada, alguma coisa que aconteceu que tu te lembre, uma coisa inusitada ou uma coisa engraçada que aconteceu nessa estrada? Né? Olha aí, ó, são muitas coisas e até vira piada, né, Ti? Por exemplo, tantas causas que a dona Carminha me conta do Gildo de Freitas. E aí, na sequência, por exemplo, eu estou no palco numa feita, né? E aí, quando eu desci do palco, as pessoas bastante curiosas, emocionadas e tal, aí chegou uma senhora e com o esposo dela, se abraçou em mim, e emocionada, o seu esposo também, inclusive, que estavam dançando na hora que eu cantei História dos Passarinhos, e ele enxugou as lágrimas e se emocionou. Aí depois me abraçou, daí disse assim: cancioneiro, eu conheci muito teu pai. Eu conheci e hoje traz uma saudade muito grande. Aí quando ele disse conheci muito teu pai, eu vi que ele já estava enganado. Já estava, eu acho. Aí eu daí digo, não, vou deixar ele contar a história inteira. Aí quando ele disse assim, dizia, agora quando tu canta teu pai, dizia, a gente se emociona, tu vê, eu estou emocionado. Aí eu disse, digo, pois é. Digo, mas eu sou um admirador do Gildo, mas não sou filho do Gildo de Freitas. E aí, pensando que tu era filho. Então, claro. São essas e tantas outras que acontecem por essa jornada, né, Cachoeira? Mas que são coisas assim, agradáveis e que a gente recorda com satisfação, mas é um prazer. Cantar é divino. Bueno, teu último trabalho. Já fui novo e bonito. Mas que tal? Fala para nós como é que saiu esse título aí. Olha, como é que está esse trabalho? Como é que está o trabalho desse CD? Olha aí, todo mundo está se identificando com essa música, viu, Tio? Que beleza. Daí a gente está ouvindo rumores, né? Emissoras, e é onde a gente se apresenta, programas de TV. E tá, isso aí traz uma curiosidade, né? Porque a letra, ela está bem, o enredo, né? Falando. Quando o índio era mais novo, né, Cachoeira? Quem é que, quando foi mais novo, não foi galã, se sentiu melhor? Uhum. Mas o tempo é o veredito, né, Ti? Então, essa vem, aí... Né? A minha mãe, vem. Por exemplo, dizia, né, que eu era um pouquinho melhor, mas já faz tempo, hein, Ti? Então, essa é uma letra minha, do Nereu Rodrigues, e que está nesse mais recente, é o 11º da minha carreira. Uhum. Bom, tem outras músicas. Esse CD é o mais recente. Faz quanto tempo que tu já está trabalhando com ele? Olha, é recente, mas já está passando de um ano, Cachoeira. Já tá... E tu me falou que vai logo, logo tem mais uma aí, né? DVD, isso? Exatamente. E essa música, a Minha Procedência, vai estar no novo CD, que é o 12º da carreira, e DVD também, né? Quer dizer, DVD é o segundo, na verdade. E aí vai ter umas 15 de Gildo de Freitas, que é um projeto que nós temos pela Ruanê, inclusive de fazer um DVD ao vivo. Olha. E aí sai o CD também, né? Tá bueno, Ti. Bueno. Acho que então era isso. Queria agradecer o cancioneiro, tua turma aí, por ter estado aqui com a gente no Galpão Nativo. A gente agradece a oportunidade, Cachoeira, e quero te parabenizar pelo bom trabalho, a TV Educativa, a todos vocês, muito obrigado pela atenção, a Beth, né, a produção. E tá bueno. Marcos, o Fiapo, o Índio e o Toco Reis. Obrigado. E o Marcos pediu para dizer que ele é lá do Alegrete. Né? Do Alegrete, né, Tchê? O da percussão. Ele não deixou por menos, né, Tchê? Terra boa, né, Tchê? Tá bueno. O Galpão Nativo agradece a tua audiência. No domingo que vem, pode nos esperar de mate pronto para música e bom papo aqui na TVE, a TV pública do Rio Grande do Sul. Até lá. Em guri fui malas arte, na arte fui um perito. De haver transformação, meu velho tinha me dito. A idade foi chegando e eu fui ficando esquisito. Fui galã, parei rodeio, hoje sou um velho feio, mas já fui novo e bonito.
meus 25, olhando não acredito. Hoje eu tenho saudade de quando era bonito. Não escapa, não escapa, o tempo dá o veredito. Só me olhe nessa foto, quanto eu era bonito. É, Cachoeira, minha mãe dizia que eu era um pouquinho melhor, mas já faz tempo, tchê. Na vida não tenho pressa, sigo bem de los passito. Não corro, não atropelo, nem me assusto de grito. Não sou gêmeo com ninguém, me criei meio solito. Fui galã, parei rodeio, hoje sou um velho feio, mas já fui novo e bonito. Meus 25, olhando não acredito. Hoje eu tenho saudade de quando era bonito. Não escapa, não escapa, o tempo dá o veredito. Só me olhe nesta foto, quanto eu era bonito. Em campo de futebol, já fui juiz sem apito. Já construí alicerce sem precisar gabarito. Já ganhei muitas carreiras, também já perdi no grito. Fui galã, parei rodeio, hoje sou um velho feio, mas já fui novo e bonito. Meus 25, olhando não acredito. Hoje eu tenho saudade de quando era bonito. Não escapa, não escapa, o tempo dá o veredito. Só me olhe nesta foto, quanto eu era bonito. Olha aí, meus amigos, eu já fui novo e bonito, mas hoje eu tô que nem vinho. Quanto mais velho, melhor. Mas é, Cachoeira, só melhor, porque bonito seria milagre, né, tia? Hoje só lembro da história do Santo São Benedito. Em me vencer num duelo, duvido, não acredito. E o dia que eu me mudar pra estância do infinito, coloquem a minha cruz com esse dizer escrito. Com letras grandes no meio, aqui jaz um velho feio, mas já foi novo e bonito. Por isso eu digo, o tempo dá o veredito, é implacável com a vida, sem arrego pro bendito. Meus 25, olhando não acredito, hoje eu tenho saudade de quando era bonito. Não escapa, não escapa, o tempo dá o veredito, só me olhe nesta foto, quanto eu era bonito. É, não adianta, meus amigos, não fiquemos mais bonitos de jeito nenhum.